A balada agora chegou na Cosmoon, cara. Uma galera muito bacana, vale de vez. Acompanhe um pouco o que foi essa pegada. Festa, open air, mais um espaço muito bacana reservado. Porque Curitiba, às vezes chove e aqui tá garantido pra galera aproveitar. Então fique ligado, acompanhe. Eletrônico agora, Cosmoon, vai lá na balada, tem festa. Responsável que comanda Cosmoon em Curitiba. É Gatoni, conta um pouquinho como é que surgiu, como é que tá a história da Cosmoon. Cosmoon aí já vem há 7 anos aí fazendo seu evento e hoje eu tô aí 1 ano à frente desse evento maravilhoso, a festa mais querida do Paraná. E estamos resgatando as raízes da Cosmoon e levando essa festa linda para todo mundo aí. Olha, o bacana que veio vários DJs internacionais presentes na Cosmoon nessa edição aqui, né? Sim, tivemos agora aí a participação do Multi, o DJ de primeira vez no Brasil, que a Cosmoon trouxe ele agora para lançar. E temos aí as atrações aí como o Alex Kenji, Stop Mundial e o meu renomado Kenyon, que vai tocar hoje aí com a gente. Olha, eu sei que a Cosmoon já vai deixar saudades. Já existe um projeto para ter uma próxima edição? Essa edição está marcando o calendário hoje em Curitiba, já está no seu segundo ano. E como foi sucesso o ano passado, após o mundo inverno, a gente trouxe novamente a edição. Vamos levar à frente a edição do Cosmoon de inverno hoje, marca calendário em Curitiba. Então, com certeza, Cosmoon faz parte hoje do calendário oficial dos eventos em Curitiba. Exatamente. Vamos manter essa festa para o público Cosmoon, que sempre foi fiel, uma festa mais querida do Paraná.